Boa tarde. Olá, Exaltação Hilo. Primeiro álbum solo do John Anderson, cantor de Yes. Álbum de 76, quando todos os membros da banda resolveram fazer um álbum solo. Isso aqui é uma obra-prima. É uma ficção, uma história de um planeta chamado Sun Hilo, onde quatro tribos necessitam mudar de planeta em função de erupção vulcânica. Olaes constrói o Moogle, essa nave que se movimenta por meio de música. Pois eu conto mais. Disco em 82, né? Comprei isso aqui, esse vinil usado em 79, o estado dele tá bem ruim. Eu já vi para vender CD importado algumas vezes, japonês, caríssimo. Sempre pensei, não, depois eu compro.
Que eu saiba, nunca foi lançado em vinil 180 gramas. Foi relançado, inclusive, a última vez no Japão, em 2015. O que, que se fala sobre essa obra? Eu lembro, quando eu conheci, que o John Lennon era muito criticado, a imprensa teria picuinha com ele, porque ele teria tirado proveito do fato de ter naturalmente um excelente voz e não tocava nada, enquanto que o pessoal do Yes era todo mundo meio virtuoso, né? Ou muito, como o Steve Howe e o Rick Wakeman. E aí ele teria ficado um pouco pressionado a mostrar que ele também era um músico e não só um cantor. Esse disco de John Anderson toca tudo, né? Aqui está escrito, isso sempre foi falado. Parece que ele teve uma certa orientação do Vangelis, né? Depois eles iniciaram a colaboração já famosa. Em 91, vou baixar um pouquinho. Em 91, no DVD Years and Years, quando eles se reuniram lá por causa do Union, ele fala o seguinte, que a crítica falava, pô, o Yes só falta musicar a Bíblia, né? Em termos simbólicos, tipo assim, você coloca tudo em música. E o Jonas falou, não, seus manés, é possível, isso pode ser feito, né? Então ele fez essa história, né? Uma história bem dentro da visão dele, de paz, de amor. Imagina, né? Uma nave que se movimenta por meio de música. As tribos estão relacionadas a características, elementos essenciais da música. Ele diz que é uma história simples, de certa maneira baseada no Senhor dos Anéis, em outra obra, mas que não é para ficar procurando muitos significados escondidos, né? E ele comenta, eu tenho muito orgulho desse álbum, e não é para menos. Esse aqui é o disco mais bonito de John Anderson, ao meu ver, duvido que alguém consiga demonstrar que outros álbuns dele foram melhores que esse. E é um dos melhores álbuns solo de membros do Yes, né? Então, o Elias constrói a nave, o Running Art, ele que é responsável por dirigi-la, e há um líder espiritual, que eu acredito que seja esse, o Kokei, que uniria as tribos em direção a outro planeta. Mas vamos ouvir mais. We'll shine over you.
tipo de disco, né, que você precisa ouvir em CD ou num vinil com qualidade, porque são camadas de sintetizadores, é cheio de detalhes, né? Então, vinil nacional. Já comprei ele meio assim, derrubadinho, né? Tem até caneta, né? Não sei por que a pessoa escreve de caneta no rótulo do vinil. Eu vou colocar mais uma faixa, né? A história se encerra com eles, as tribos conseguindo ir para um planeta chamado Asgard. E lá o arquiteto Olaias, né, arquiteto do Moonblade, o piloto que é o Ranyard e o líder espiritual Kokake, eles sobem numa alta montanha e se fundem com o universo. Né? Então é uma história assim que é bem... a cara do John Anderson, bem anos 70, bem hippie e muito bonito.